Rapaziada, como é que vamos? Pretão, hein? Tá de madrugada, mas não vai encontrar o Dias. Vagninho tá ali, ó. Curte aí, Vagninho. Chegamos aqui no camping do Sandro Dias, moleque. Vamos que hoje o dia vai ser foda demais, dar rolezão com ele. Ô, oh, vai ser louco. Fala aí, Vagninho. Vai ser louco demais. De jeito, vocês não tá ligado, não tá. Se prepara. O bagulho vai ser louco. Já estamos aqui na portaria aguardando aqui. E já vamos entrar, moleque. Vamos que vamos. Só tucano voando aqui. Bora! Chegamos no rolê, pô. E aí, galera, tudo bom? Então, ó, estamos aqui hoje no Sandro Dias Camp, gravando com ele várias coisas, mostro o vídeo pra vocês, é muito bonito aqui. E, mano, vai ser louco, porque nós vamos andar na rampa dele, fazer umas manobras e aí vai, mostrar pra tu. Se liga só na rampa do maluco, mano, o Vagnão tá ali. Rampa monstra. Bora. Texas, all the way to New Orleans, where the girls cook catfish. And in LA, every chick's an actress. Hollywood status with the shaded glasses. To Detroit, yeah, the place that I rest. Where the ladies got asses and lala sex. And Hot Atlanta, y'all, is one of the best. Where they speak Southern slang and smoke lasses. And New York women are way too fresh. Too much on your mind, let me ease that stress. I wish you all were mine, it's so selfish. Maybe I'm feeling myself too much, I guess. But to my ladies all across the globe, in small towns that I don't even know. No, to all local international codes, whether you see me in streets or catch me at shows, I'm calling. Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Oh my, yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies and I can't. Maybe I'm selfish. Let you, I want you to myself, I can't help it. Trying to come around my girl acting like Mr. Friendly. It's-